Torre Guarulhos, TAM 3599, final 10, direita. TAM 3599, Torre Guarulhos, ajuste 10 no 4, aguarde autorização de pouso pistão 10, direita. Aguardando autorização 10, direita, confirma o vento. Confirma o vento. Vento 040 grau 08 nós. Sente. Azul 2870, cruza pista 10 esquerda, após cruzar chama o solo, 121 no decimal 7. Cruza 10 esquerda, após 21 no 7, azul 2870. Da 3599, pouso autorizado, pista 10 direita.